Olha só, gente, a Patrulha do Consumidor de hoje traz a revolta de uma cliente com a empresa de vidros. A Janice encomendou um envidraçamento para a sacada da casa e o serviço foi mal feito. Ela reclamou, mas não foi atendida não, viu? Pois é, Renata, mas aí o Celso Russomano entrou na história e foi pessoalmente tentar resolver o problema. Dá só uma olhada na reportagem. A Patrulha do Consumidor está chegando na Vila São Pedro, em Santo André. O pedido de socorro hoje vem da Janice. Ela até gravou um vídeo pra gente, vamos ver? Olá, meu nome é Janice. Eu vim aqui hoje pedir para a Patrulha do Consumidor me ajudar, porque eu tô com um problema sério com uma sacada que eu pedi para fazer. Faz quase um ano que eu solicitei o orçamento dessa sacada. Foi feito, aceito o orçamento. Só que até hoje eu tô com uma sacada cheia de problemas que o proprietário da SOS Vidros ficou de vir consertar, terminar o serviço e até hoje nada. E eu gostaria de mostrar todos os problemas que eu tô com essa sacada, que também tá até com perigo de cair. Olha, aqui começa abrindo aqui, não abre. Começa, o problema já começa daqui. Se a gente empurrando ele um pouco mais pra cá, se ele consegue abrir, olha. Ele não tá nem querendo abrir hoje. Agora abriu. Essa sacada, ela tem que vir toda pra cá. Já vem. Quando chega aqui, o vidro não vai, porque aqui, se a gente observar, foi feito um remendo aqui. E o vidro não vai, ó. Esse vidro tem que ir até lá. Ó, se você forçar... Vai. O que tá mais me preocupando é que em dias que vem, então, olha isso como tá. Ele praticamente pode cair pra lá. Veio um funcionário da SOS, que não foi quem fez o serviço, tá? Foi um outro funcionário, que quando ele veio tirar a medida, o que, que ele me falou? Ele puxou isso aqui, tirou, ele disse que aqui não tem pregos e nem em cima, foi colado só com silicone, razão por isso que tá balançando. E o que, que eu tô reivindicando? Que refaça isso lá em cima, naquelas janelas. Ele não fez, até hoje, ele fica me dando prazos que ele vai vir aqui pra tirar a medida, ele até veio, tá? Mandou um funcionário, ele nem entra, ele deixa o funcionário na porta, entrou, o rapaz veio, tirou a medida, inclusive esse funcionário que me alertou que isso aqui tá correndo risco de cair. Ele falou, olha, se eu fosse o dono, eu teria que fazer novamente esse serviço. E outra coisa também que tá faltando é uma acústica. Igual a essa aqui, porque para não... Quando chove, molha. Então, falta essa parte colocar aqui também. Como vocês viram, o socorro tá chegando. E ela já tá aqui nos aguardando, né? Tudo bem, Janice? A senhora é a mãe dela? Sou mãe dela. É? Dona Gregória? Gregória. As duas estão tentando resolver o problema, já não é de hoje. Isso vem desde novembro, né? Porque já foi um parto para instalar. Depois de instalado, como vocês puderam ver aí, a Janice sacode, tudo balança, parece que vai tudo cair. E ela só tomou conhecimento de que o negócio estava frágil do jeito que estava, porque um segundo técnico foi até a casa dela e disse para ela, olha, isso aqui foi mal instalado. Ora, mas foi a própria empresa que fez a instalação. Você trouxe o documento, Janice, que eu te pedi? Tá aqui, olha. Isso aqui é o pedido da SOS Vidros. O contrato... com prazo de 30 dias, isso em agosto de 2018, mas a instalação ficou semi-acabada em novembro, do ano passado. De novembro para cá, você já perdeu as contas de quantas vezes você já falou com o proprietário. Como é o nome dele? Senhor Jean. Jean. Bom, falou, tentou, conversou, vem cá, vai lá, vai, volta, vai, volta, vai, volta. Só enrolação. Vamos até lá? Que a gente tem que resolver esse problema. Vamos lá. É aqui que fica a empresa. Vamos lá. Dá licença. Boa tarde, tudo bem? Sua Graça? Ariele. Tudo bem, Ariele? Tudo bom? Ariele, você conhece a dona Janice? Não. Não. Você é nova aqui? Sou. Então, a dona Janice contratou a empresa SOS. Mudou de nome?
Eu acho que é Xbox Vidros. Agora, né? Isso. Mas era SOS antigamente? Tem aqui um folhetinho dessa SOS, agora eu não sei se era antigamente. Então, contratou a SOS para fazer a sacada dela toda envidraçada. Ocorre que isso aconteceu em 2018, em agosto de 2018, né? Para entregar já foi uma complicação danada, ela só conseguiu ver parte do material entregue em novembro do ano passado. De lá para cá ficou faltando a parte de cima aqui dos vidros. Está aberto, está solto, está balançando, está com risco de cair e precisa resolver. E o proprietário, ele está aí? Não está. Vamos ligar para ele? Você quer me dar o telefone? Eu ligo para ele. Tá atendendo a gente. Difícil falar com ele? É difícil. Ou quando ele lê as mensagens e não responde. Isso já faz parte dele. Antes estava tocando ainda, mas parece que ele desligou o telefone. Eu vou deixar um recado para ele aqui. Porque... Boa tarde, Jean. Eu sou o Celso Russomano. Eu gostaria de falar com o senhor a respeito da Janice, do serviço que ficou por terminar na casa da Janice. Eu estou agora na sua empresa, aguardando a sua ligação. Vou deixar meu telefone aqui e, por favor, me dê retorno para que a gente possa resolver o problema, tá certo? Sua funcionária, infelizmente, não tem como fazer, está muito pouco tempo na empresa. Então, nós queremos o compromisso de que o serviço será feito, ou seja, será terminado da maneira que deveria, com qualidade, para evitar complicações, tá bom? Muito obrigado, até logo. Bom, estou deixando o recado, nós vamos continuar na sua luta. Certo. Enquanto a gente não resolver, a gente não vai sair, tá bom? Perfeito, muito agradeço antecipadamente. A única coisa que você tem... É isso. Esse pedido. Esse documento, isso. Mais nada. Mais nada. Então você, por favor, pede para ele, tá? Além de entrar em contato com a gente, emitir a nota fiscal, mandar para ela terminar o serviço lá, para evitar que eu tome outras providências, tá bom? Tá bom. Temporariamente está bom assim para você? Tá bom, aguardo. Tá bom para a empresa temporariamente? Tá. Estando bom para ambas as partes, pelo menos temporariamente, nós voltamos com esse caso. Celso Russomano, na Patrulha do Consumidor. Depois que o Celso Russomano foi até a loja de vidros, o dono do estabelecimento prometeu resolver o problema. Por isso, nós voltamos à casa da Janice para saber se a promessa foi cumprida. Veja. Problema resolvido. Depois da nossa gravação, me foi informado que o proprietário era outro. Porém, esse novo proprietário se mostrou muito simpático, atencioso, compareceu à minha residência juntamente com o técnico, observou todas as pendências, o que estava faltando, o perigo que a sacada estava e resolveu refazer a sacada. Fez tudo o que precisava ser feito em um prazo muito curto, em 2 dias, ele resolveu todo o meu problema. Finalmente, está pronto a sacada que eu tinha contratado há 11 meses. Eu quero agradecer a você e a toda a equipe do Patrulha do Consumidor, porque sem a ajuda de vocês, eu não teria conseguido resolver esse problema. Muito obrigada.